enquanto, a Casa Cor é um canteiro de obras com 12 mil metros quadrados. Desta vez, o tema é sustentabilidade. Tudo ecologicamente correto. A madeira tem que ser certificada. Ferro que sobra da construção civil vai virar um grande banco de cimento. E o piso de argila expandida absorve a água. Essa é a 23ª edição de Casa Cor, Casa Cor São Paulo, que é hoje o maior evento de decoração, arquitetura e paisagismo das Américas e o segundo maior do mundo. Esse ano, Casa Cor homenageia os 100 anos de Burle Marx, repleta de atividades infantis ao longo do dia, cineminha, games, várias palestras e oficinas de sustentabilidade e preservação da vida no planeta. São 3 eventos em um: Casa Cor, Casa Kids e Casa Hotel. A Record é a nossa parceira, com muita alegria, até eu digo isso, porque a Record tem um projeto realmente muito, muito bacana, o Ressoar, um projeto de apoio à sustentabilidade, de apoio a ONGs, né, apoio a projetos sociais e ambientais. É um evento para toda a família, é um evento com muito entretenimento, com muito lazer. Casa Cor abre dia 26 de maio, são 50 dias de evento, de 26 de maio a 14 de julho. As pessoas podem vir visitar, que vão se surpreender realmente com a grandiosidade desse evento. Apoio Instituto Ressoar.